Totalmente Demais, 7 de julho, terça-feira. Arthur acusa a Carolina de seduzir Germano para assim conseguir vencer a prova. Carolina expulsa Arthur de sua casa. Montanha avisa o inspetor da escola que denunciará Durão. Germano fica triste ao ver Lili com Rafael e afirma Zé Pedro que reconquistará a ex-esposa. Bom dia, boa tarde, boa noite. Estão gostando desse capítulo da novela de hoje? Se sim, já deixe seu like, se inscreva no canal e ative o sininho para saber das novas atualizações e assim ajudar o nosso canal. Agora continue com o capítulo. Elisa fica surpreendida ao ver Jonas e Leila juntos na festa. Leila beija Jonatas em frente à Ruivinha. Max é agredido por homofóbicos ao sair da boate.